Maravilhosa, nós estamos felizes, viu, nesta noite, porque estamos recebendo este casal, pessoas comprometidas com o Senhor nosso Deus. Sabe que Deus hoje está ressentido no mundo de pessoas que querem ter compromissos com Ele, viu? E o Senhor, ele procura, apesar de Ele ser todo poderoso, Ele ser onisciente, saber todas as coisas, mas eu esqueci, meu Pai procura os verdadeiros adoradores que o adorem em espírito e verdade. Não é fácil nem para Deus achar verdadeiros adoradores. Quando nós chegamos aqui, que sentimos essa presença gloriosa nessa terra, Deus te mandou aqui, sabe por quê, irmã? Porque essa terra aqui, o diabo trouxe um som diferente de África, espalhou aqui pelas autoridades, colocou o trono dele aqui, querendo meter na cabeça do povo da Bahia, não é? Que a África é do diabo, a África é do Senhor Jesus. Ele é o Criador de África. E o Senhor está feliz nesta noite da Bahia, que é o útero do Brasil, onde está a única capital deste país que tem o nome do Senhor Jesus, Salvador. Viu? Com a presença de vocês aqui, viu, meu irmão? Viu, irmão? Aleluia! Ter intimidade contigo.
Cristo. Oh, vai! Total fidelidade, só fazendo a tua vontade. Quem olhar pra mim diga que aqui, Senhor, pra te dizer, foi bom te conhecer, mas quero mais de ti. No teu nome eu creio, meu Senhor, eu sinto teu amor, mas quero mais de ti. Eu só quero compromisso, ter intimidade contigo. Quem olhar pra mim diga isso, que eu sou de Cristo. Gera fala mais, Senhor, total fidelidade, só fazendo a tua vontade. Quem olhar pra mim diga que que eu sou de Cristo. Só o Senhor é santo, só o Senhor é digno, só dele é a glória, para nós sermos usados por ele, nós temos que nos esvaziar de nós mesmos. Desde que eu me converti, completaram 6 anos que eu conheci Jesus, 23 anos no meio artístico,
e 6 anos que Jesus me resgatou do inferno. Uma mulher que não era, que não tinha mais saúde porque perdeu o pulmão direito. Uma mulher que era raspada no santo. Uma mulher que bebia 0,5 litro de uísque por dia. Uma mulher que fumava 60 cigarros por dia. A boca queimada. Os vão dos dedos amarelos. Uma mulher que aos olhos humanos não tinha mais salvação, não tinha mais solução, não tinha mais jeito. Eu era raspada, eu era filha de santo. Fazia todas as oferendas que vocês possam imaginar, pagava muito dinheiro. Mas Jesus fez na minha vida o que diz lá no Salmo 40. Tirou-me de um tremendal de lama, de um lago horrível, e me colocou na sua rocha. E fez mais na minha vida. No versículo 2 ele diz que colocou um cântico novo na minha boca. E é por isso que hoje a minha vida é somente para louvá-lo. A minha vida é somente para glorificar o nome dele, que foi lá no inferno e me tirou das garras de Satanás. E o que falava? Eu nunca vou ser crente. Eu já tenho a minha religião. Você perguntava para mim, eu falava, ah, eu sou Xangô de frente com não sei o que lá de costas. Mas Jesus olhou para mim e falou, o que que você está falando que você é? Você é minha. Eu te escolhi. E você ainda vai dar muito glória a Jesus. Lá em Salvador, na igreja do Bispo Atila Brandão. Exaltar o meu nome. Você é o quê? Você é minha. Por isso que hoje, a minha vida, eu entrego a Deus. Eu entrego a ti, Senhor. E aonde o Senhor me mandar, eu vou. O Senhor já tem nos mandado pelas nações. Já estivemos na África, na Bélgica, já estivemos na Dinamarca, já estivemos na Inglaterra, já estive em Roma. Aonde Ele me levar, eu irei. Um ano que eu estava com o Senhor Jesus, recuperada. Porque no mesmo dia que aceitei Jesus, que conheci Jesus, Jesus mudou a minha história, me curando do vício do cigarro e do vício da bebida. Ele me deu uma palavra que Ele mudaria a minha história. Se eu cresse, se eu acreditasse que Ele era o Senhor, porque eu cheguei diante dEle arrasada, sem o pulmão direito, o outro já se comprometendo, a minha empresária que roubou todo o meu dinheiro. E nessa época eu já tinha voltado do Japão, porque morei no Japão por 10 anos, trabalhando com show business. E aí, o que fazer? Voltei ao Pai de Santo para pedir ajuda. Mas quando ele me viu sem dinheiro, sem nada, ele falou que não poderia me ajudar. E quando ele viu que eu não tinha, realmente, eu não tinha mais dinheiro, ele começou inclusive a me amaldiçoar. Mas eu louvo a Deus, porque toda maldição que aquele homem me desejou se transformou em bênçãos para a minha vida. Aleluia. Eu conheci Jesus. E Jesus, no mesmo dia, mudou a minha história, me curando do vício do cigarro e da bebida. Eu fui perceber 3 dias depois que eu não estava fumando nem bebendo. 15 dias depois que eu estava com Jesus, eu tinha consulta aos médicos. E eu fui para a consulta. Eles pediram uma chapa, tiraram. Dali a pouco vieram para mim e falaram, olha, você vai ter que tirar outra chapa, vai ter que repetir. Falei, tudo bem.
Mas o que será que está acontecendo dessa vez? Tirei a outra chapa, mandou aguardar, aguardei. E de repente eu vejo pela fresta da porta meu médico mostrando minha chapa para um outro médico, falando e falando e falando e falando e falando, e olhando na luz e falando. Eu falei, eu vou perguntar o que está acontecendo. Empurrei a porta, falei, doutor, eu posso saber o que está acontecendo desta vez? Ele falou, nós que queremos saber o que está acontecendo desta vez, que seus dois pulmões estão normais. É por isso que eu abro a minha boca e glorifico o nome de Jesus, porque Ele é Senhor. O teu Deus é um Deus que cura, é um Deus que sara, é um Deus que pode todas as coisas, é um Deus do impossível. É um Deus que colocou um outro pulmão no meu pulmão. Me deu um pulmão novo. Ele não fez nenhum remendo, não. É por isso que mediante aquele milagre que eu recebia de Deus, eu falei, eu só vou te servir. A minha boca será somente para te glorificar aonde o Senhor me levar. Eu te exaltarei. A minha vida eu entrego a ti, Jesus. Eu quero somente, somente te louvar. Santo é o Senhor, para finalizar. Digno de todo louvor. Só dele é a glória. Só dele. Porque um ano depois que eu já estava com Jesus, curada, restaurada, batizada, tinha recebido o dom do Espírito Santo, já estava trabalhando na obra de Jesus, eu pedi por um esposo e eu especifiquei para o Senhor como eu queria. Senhor, um dia orando em casa, você já fez tantas coisas na minha vida, agora eu vou pedir uma coisa que eu nunca quis fazer na minha vida, era casar, mas eu quero agora casar. Senhor, me dê um esposo. E aí eu vi que eu já estava íntima do Pai. Eu falei, eu posso te explicar como eu quero, Senhor. Se o Senhor pode me dar, eu quero um homem alto, porque eu gosto de homem alto, eu sou baixinha. Se eu posso te pedir, Senhor, eu quero um homem grisalho. Se eu posso te pedir, Senhor, eu quero um homem de óculos. E se eu posso te pedir, Senhor, eu quero um homem que eu não tenha dúvidas que é um homem teu para a minha vida. Se eu posso te pedir, Senhor, eu quero um homem músico para estarmos juntos te louvando. Olha Deus que eu te apresento. Glória a Deus. Glória a Deus. Oh Deus. Let your glory fill this praise. Let your praise, it fill my mouth. Let it vest our affair up to you. The sacrifice of praise. Senhor.
somente este que tu é a glória. Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti, que trabalhe para aquele que nele espera. Porque desde a antiguidade nunca se ouviu, nem com ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti, que trabalhe para aquele que nele espera. Olha o que que Daniel diz no capítulo 2, verso 20. Falou Daniel e disse: seja bendito o nome de Deus para todo sempre, porque dele é a sabedoria e a força. E ele muda os tempos e muda as horas. E ele remove os reis e estabelece os reis. Ele dá sabedoria aos sábios e conhecimento aos entendidos. Ele revela o profundo e o escondido. Conhece o que está em trevas e com ele mora a luz. Vocês viram a declaração de Santo Isaías? Viram a declaração de Santo Daniel? E agora vai ouvir a declaração do endemoniado Nabucodonosor. E olhe o que o endemoniado Nabucodonosor, que era macumbeiro, e não é o bispo Átila Brandão que está dizendo, para depois não me botarem outro processo em cima de mim aí na televisão. Quem está dizendo é a Bíblia. Em Ezequiel capítulo 21, verso 21, eu vou ler para poder o Ministério Público saber que eu estou lendo a Bíblia, porque vai sair na televisão, no programa. Então antes de eu ler Daniel, eu vou ler Ezequiel 21, 21. Parece que que Nabucodonosor nasceu aqui na Bahia. Tudo indica. Porque em 21, 21, Ezequiel capítulo 21, 21, a Bíblia diz assim: porque o rei de Babilônia parou na encruzilhada, no meio de dois caminhos, e começou a fazer adivinhações, lançou para cima as flechas, consultou os orixás e colocou como presente na encruzilhada para os demônios um fígado de boi. Então ele era macumbeiro, botava despacho na encruzilhada e consultava os orixás. Diz a Bíblia em Ezequiel 21, 21. Estou lendo a Bíblia. Agora o que esse macumbeiro declara em Daniel capítulo 4, ele diz assim: Nabucodonosor, rei, a todos os povos, nações e línguas que moram em toda a terra, paz vos seja multiplicada. Pareceu-me bem fazer conhecidos sinais e maravilhas que Deus, o Deus Altíssimo, tem feito para comigo. Quão grandes são os seus sinais e quão poderosas as suas maravilhas. O seu reino é um reino sempiterno, e o seu domínio é de geração em geração. O macumbeiro Nabucodonosor foi transformado. Ainda ali no terreiro, naquela encruzilhada, ele foi transformado pelo poder de Deus, assim como Ben Jax. Viu, mano? Uma irmã declarou aqui que era Iaô, era raspado, e fez e aconteceu. Ei, maravilha! E maravilha! E há uma canção que diz assim:
Ele veio em minha vida num dia especial. Trocou meu coração por outro sem igual. Desde a antiguidade, nunca ninguém ouviu e jamais ninguém viu falar de um Deus todo-poderoso, o único Deus verdadeiramente existente, mas que apesar de ser El Shaddai, o Todo-Poderoso, é o Elion, o Deus Altíssimo, é o Olam, o Deus Eterno. Apesar de ele ser tudo isso e mais alguma coisa, ele trabalha. Como Jesus Cristo diz assim: o meu Pai trabalha, em grego, ele é um excelente e competente executivo. Ele trabalha, ele opera, ele faz, ele acontece, ele realiza, ele chama a existência coisas que nunca existiram para abençoar aquele que nele espera. A Bíblia diz: o coração do homem faz planos, mas o propósito de Deus prevalecerá. E é pela soberania do Senhor e os seus propósitos que tem que ser cumpridos, quer queiram, quer não. E ele diz: operando eu, quem? Operando eu, quem? Operando eu, quem? Há 6 mil anos ele falou isso e até hoje não apareceu nenhum gaiato, nem vai aparecer, que possa impedir, porque ele é todo poderoso. E quando a Bíblia diz que ele é El Shaddai, que ele é todo poderoso, significa que não existe mais poder para ninguém, porque todo poder está enfechado somente por ele. E Daniel declara: não existe Deus como nosso Deus. O Deus que faz, o Deus que acontece, o Deus que põe, o Deus que dispõe, o Deus que coloca, o Deus que tira, o Deus que operando, ninguém pode impedir, porque ele é o único Deus verdadeiramente existente. E depois vem um ex-macumbeiro e diz: olha aqui, eu quero que todo mundo que eu domino, e ele dominava todo mundo conhecido daquela época, Nabucodonosor, eu quero que vocês que são meus vassalos, vocês que são meus súditos, saibam que o Deus que é a cabeça de ouro neste mundo, que é o Todo-Poderoso da Terra, acabou de reconhecer que não existe outro Deus a não ser o Deus de Daniel. E o Deus de Daniel é o Deus vivo de Israel. O Deus de Daniel é Jeová. O Deus de Daniel é Jeová, o alto existente que se revela, aquele que faz as coisas acontecerem, o Deus que vivifica os mortos e chama a existir coisas que nunca existiram. Ele é Jeová Tisvaote, o Senhor dos Exércitos. Ele diz lá em Apocalipse: eu sou aquele que é, aquele que era e aquele que voltará. Ele não está dizendo: eu sou aquele que era, eu sou o Deus que já era, eu sou aquele que é, o Deus de hoje, o Deus de agora, que faço, que aconteço agora. Ele está dizendo que ele é aquele que trabalha por aqueles que nele esperam. Mas bispo, eu estou participando da corrente aqui, estou orando, estou jejuando, pedindo a minha bênção, e a bênção não chegou porque você não espera nele. Você está participando, mas o coração está longe dele. E a Bíblia diz: aquele que não crê em Deus, faz de Deus mentiroso. 1 João capítulo 5, verso 10. Como é que você pode receber algo se você está chamando o tempo todo na corrente que você participa dele de mentiroso? Você não crê?
Você não crê que Ele trabalha por você. Quando a dificuldade vem e se abate, você não sabe que você está debaixo de um treinamento. Para aprender a viver nesse reino. Ninguém cai de paraquedas no reino de Deus. Você observe que o apóstolo São Paulo, chamando a atenção do jovem pastor Timóteo, ele disse: Timóteo, me lembrei de uma coisa. Você não pode esquecer de maneira nenhuma da fé que você recebeu através da sua mãe Eunice e da sua avó Loide. Já leram esse texto? Digam aleluia. O que é que o apóstolo Paulo está dizendo? Olhe para a pessoa que está do seu lado. Digo, o apóstolo Paulo está nos lecionando, como também lecionando a Timóteo, que a fé tem que ter raízes e tem que ter história. Ninguém pode ser intercessor sem amar. Quem não ama não pode interceder. Só pode interceder quem ama apaixonadamente. Por isso que minha esposa intercedeu por mim. Tira ele lá do satanismo. Faz dele um pregador do evangelho. Ela era e é e será a vida toda até a eternidade, completa, plena, total e cabalmente apaixonada por mim. Porque só existe uma única lei que rege todo o reino de Deus. É dando o que se recebe. Como eu sou apaixonado por ela, a toda ação corresponde a uma reação igual em sentido contrário. É física, é a ciência provando isto. Amém, irmãos? Então o que é que acontece? Ele, talvez, eu não sei nem se a irmã Bene Jacques sabe, alguém que ela acho que nem conhece, ou pode até já conhecer, jejuou, chorou e intercedeu por ela. Olha aqui, fala aí. Eu, quando, depois que eu já tinha conhecido Jesus, eu fui dar o testemunho numa determinada igreja, e no momento que eu estava dando testemunho, saiu uma intercessora do lugar dela e veio à frente dar um outro testemunho. Ela falou: olha, esta mulher, quando ela estava na televisão, na TV Bandeirantes, que eu estava fazendo um programa junto com a Silvia Popovic, ela falou: eu vi esta mulher na televisão, quando ela falou mal dos crentes, eu intercedi pela vida dela, eu coloquei a mão no vídeo da TV e orei para que Deus a salvasse. Glória. E hoje ela está aqui na minha igreja, glorificando o nome de Jesus. Olha aí como é que funciona. Olha como é que funciona, aleluia. Oh, é assim que funciona. Tudo governa. Oh, aleluia. Tudo governa. Ele. Tudo governa. Tudo governa. No momento em que eu abracei Eliezer aqui e a sua esposa, a irmã Bene Jacques, eu disse o quê? O Senhor quer. Ele procura, Ele busca pessoas que queiram estar compromissadas com Ele, em intimidade com Deus. Ele quer que você se torne amigo íntimo de Deus, que você faça parte do círculo apertado, pequeno, de amigos íntimos de Deus. Eu me lembro que naquele Holy Spirit Meeting, no Congresso do Espírito Santo, os gringos ficaram ferrados comigo, porque eles ficavam, eu era o único pregador brasileiro, eles ficavam sentados ali, no momento que tinha alguém pregando, e ali, com aquela agenda aberta na mão, com a caneta aqui, durante todo o culto. E durante o culto, na hora que ia terminando, na hora que ia começando, Deus é soberano, Deus ia dizendo quem ia pregar no outro dia. É um negócio fantástico. Foi o primeiro congresso que eu participei, sério,
no meio cristão, porque era congresso do Espírito Santo. Você tem congresso batista, congresso presbiteriano, congresso do diabo, congresso do cão, tem tudo. Mas congresso do Espírito Santo foi o único. E aí o Espírito Santo estava livre, podia fazer o que quisesse. E naquele momento eles vieram depois para mim e me disseram assim: olha aqui, bispo, o irmão vai abrir o trabalho amanhã de manhã e vai pregar amanhã de manhã cedo. Eu digo: não posso. Como não pode? Deus acabou de falar comigo, que é o irmão. Eu digo: não posso. Deus sabe que eu tenho um compromisso amanhã, que não posso estar aqui abrindo trabalho. Como que, irmão? Qual é o compromisso que o irmão tem? O irmão tem que me dizer. Eu digo: irmão, é autoridade espiritual sobre mim? Irmão, é o líder do congresso? Eu não, a Bíblia diz: largar é mentira, falar a verdade um para com os outros. Vocês vão falar se ensinam ou não, que o que passa disso vem do cão. E eu disse: é claro, irmão, que eu vou falar a verdade com o irmão. Eu tenho um compromisso, e o meu compromisso eu não posso faltar. E se o que é que o irmão, qual é o compromisso do irmão? Eu digo: eu vou tomar um banho de mar hoje de manhã, amanhã de manhã. Eu creio que ele não xingou minha mãe porque ele era crente mesmo. Ele disse: eu não entendi. Ele disse: irmão, não entendeu? I'm going to the beach tomorrow morning. Esse irmão não vem pregar? Não. Por quê? Ele disse: porque eu tenho esse compromisso de estar na praia. Irmão, fez esse compromisso com quem? With myself. Fiz o compromisso comigo mesmo. E ele ficou indignado. E saiu resmungando. Eu não sei em que língua ele estava falando, mas ele saiu falando. E no outro dia eu fui para a praia, pela manhã. E fui para a praia desde cedo, e fiquei na praia. E eu creio que muitas pessoas que me viram naquela praia devem ter, algumas até se fossem crentes, intercedido por mim, pedindo a Deus misericórdia. Outros que me conheciam, não me conheciam, devem ter me amaldiçoado. Outros devem ter ligado para o corpo do bombeiro, para a polícia, porque eu estava naquela praia, irmão, com as mãos levantadas, e eu ia andando e adorando, ia glorificando a Deus. Eu estava ali em intimidade com Ele. Eu disse: eu não posso entender como é que eu ando nessa praia e estou vendo um sujeito ali bebendo, o outro fumando, esses ímpios miseráveis. Você criou a praia para seus filhos, nós somos o dono do mundo. Eu não sou dono do mundo, mas sou filho do dono. Então eu sou herdeiro de Deus e esses caras estão aqui, não sei porquê. E comecei a adorar e comecei a glorificar. E eu passei aquele dia todo ali, aquela manhã toda. E à tarde, quando eu fui chegando no hotel, aí veio um irmão que estava no congresso, todo preocupado comigo. Disse: irmão, eu vim aqui para orar com o irmão. Irmão, aceito que eu ore por irmão? Eu digo: não, irmão. Por quê? Porque eu acabei de almoçar e agora vou dormir. Mas, irmão, eu digo: sim, irmão, a paz do Senhor. E aí entrei ali no hotel e dormi. E quando chegou às 4 horas da tarde, eu acordei. E eu estava cheio do Espírito Santo. E eu estava embriagado no Espírito Santo. Oh, meu Deus. Eu já estou embriagado pelo teu Espírito. Eu já estou embriagado e falo em línguas. O irmão Lima, que é o técnico de som aqui da igreja, e eu levei o Lima para poder não dar confusão lá no telefone, no microfone de lapela, que é onde eu vou pregar por aí, eles dizem que não pode, o microfone de lapela não funciona. E aí uma das maiores autoridades do Brasil, que é um engenheiro de telecomunicações, disse numa resposta numa revista especializada, dizendo que não se pode pregar em igreja com microfone de lapela, e quando você passa na frente dos alto-falantes das caixas, dá distorção de som. Aí o Lima, que não é engenheiro nem nada, mandou uma carta para a revista, para o sujeito que é redator, dizendo que pode. Porque aqui na Bahia, o bispo Átila Brandão prega e não dá distorção. Aí o sujeito ficou ferrado com o Lima. E aí, mas teve a obrigação de publicar. De acordo com o engenheiro baiano, Gerinaldo, ele nunca foi engenheiro.
Assim também lá no Rio Centro, os técnicos disseram que eu não podia pregar com o microfone de lapela, que ia dar distorção. E aí eu fui com o microfone e deu distorção. Aí eu chamei o Lima e Lima acabou com a distorção. E eu preguei lá. Então lá no Holy Spirit Meeting, também não podia pregar. E aí eu cheguei naquela tarde embriagado no Espírito Santo, já eram 6 horas, já estava todo mundo escalado para pregar. E quem ia pregar era o líder, pastor, cheio do poder do Espírito Santo, um santo homem de Deus, formou-se lá pelo Rema Institute lá de Oklahoma, lá do pastor. Qual é o nome daquele pastor lá, Dilma? Kenneth Hagin. Ele se formou lá. E quando eu cheguei, eles estavam todos ferrados comigo, que eu não vim. Eu estava parecendo um camarão, todo vermelho. E aí eu chamei Lima. Disse: Lima, traga aí meu microfone de lapela. Ele disse: pra quê, bispo? Eu disse que eu vou pregar hoje de noite. Fez: irmão, não vai pregar não. Já anunciaram aqui quem vai pregar. Já anunciaram quem orar, quem ia tirar oferta. E quem vai pregar já está aí com o microfone na mão, vai pregar. Eu digo: Lima, traga o microfone de lapela, que vai pregar sou eu. E Lima disse: o irmão não vai pregar. Eu digo: vou pregar. Lima, não discuta comigo, meu Deus, a Bíblia diz: obedecei a vosso pastor. Traga o microfone. E Lima foi lá falar com o sujeito do som, e o som era alugado. Ele disse: olha, conecta aqui o microfone que o bispo vai pregar. O sujeito disse: não vai pregar não, quem vai pregar está pregando. E ele me disse: olha aqui, meu irmão, conecta. Não conecta não, é que o pau começou a comer lá dentro. Para Lima entrar no som que era do sujeito. E o Lima está lá conectando o som. E chegou para mim e disse: bicho, está ligado, o senhor vai poder pregar, mas eu quero lhe avisar que o senhor não vai pregar, que o pregador já está pregando. Eu disse: eu vou pregar. Quem vai pregar essa noite sou eu, irmão. E essa é a noite de milagres. Hoje paralítico vai andar, cego vai ver. E americano vai sair cantando em português. Porque Deus está comigo. Oh, aleluia. E o irmão, pregador, irmão, americano, começou pregando. E na hora que ele começou pregando, o Espírito Santo encheu ele de tal maneira que ele começou com cânticos espirituais. E começou com as mãos para cima e louvando a Deus naquele estádio loucamente, e pulava e saltava. E eu já tinha colocado meu microfone aqui, já estava pronto. E ele fez um bocado de pirueta no poder do Espírito Santo e veio de lá para cá na minha direção e olhou para mim e disse: You are the preacher tonight. Você é o pregador esta noite. Because God told me, eu disse: yes, yes, he told me to, on the beach, this morning. Oh, Jesus, I love you, Lord. I love you, Lord. Pour out your Holy Spirit upon us tonight, Jesus. Oh, aleluia. E foi assim. E eu preguei naquela noite. E o Espírito de Deus se movia de uma maneira tremenda. E uma velhinha que era surda foi curada. E naquele silêncio que nós estávamos ali adorando a Deus, ela fez: "Tá ouvindo?" Eu digo: "Eu também, minha velha." Oh, aleluia. Oh, aleluia. Ele é todo poderoso. Ele é todo poderoso. Eu não sei qual é o Deus que você serve, você que está me vendo aí no programa de televisão. Eu não sei qual é o Deus que você serve. Nós vivemos num país que serve a muitos deuses. Olha, você não pode ser adorador de Deus se você não for intimamente compromissado com Deus. Você sabe o que é intimidade, irmão? Olha para a pessoa que está ao seu lado e pergunte: você sabe o que é intimidade? Você quer saber nessa noite o que é intimidade? Então você vai saber. A Bíblia no Antigo Testamento, ela não fala em ter relação sexual. Ela fala em conhecer.
E ela diz: Abraão conheceu a Sara, sua mulher, e ela concebeu um filho. E Davi conheceu a sua mulher, e Salomão conheceu a sua mulher. Então, relação sexual no Antigo Testamento, relação íntima, é conhecer. E quando nós chegamos no Brit Hadashah, no Novo Testamento, nós vamos encontrar Jesus Cristo dizendo: e conhecereis a mim a verdade, e a verdade vos libertará. E o Espírito Santo que meu Pai enviará, o mundo não vê nem conhece, mas vós conheceis. É relação íntima com o Espírito Santo. É relação íntima com Deus. E eles assim: caminhemos e prossigamos em conhecer ao Senhor e a força do seu poder. E no grego do Novo Testamento, a palavra adorar, proskineu, é beijar também. Proskineu no grego é beijar. E proskineu é adorar. E a palavra proskineu, que é adorar e beijar, vem de prosopon no grego, que é rosto. E a palavra prosopon vem da sua especialidade, doutor. Proopis, entre os olhos. Então adorar, proskineu, é beijar a cara de Deus no meio dos olhos dele, na fronte. Ninguém pode beijar a cara de outro pelo 21, nem Intersat. Você só pode beijar quando você está intimamente ligado. Olha o pastor Veraldo agarrado com Vera. Calma aí, irmão. Uma esposa. Então ele está intimamente ligado. E aí pode beijar a fronte da sua esposa. É isso que Deus quer de mim e você. É intimidade, irmão. Quando ele procura os verdadeiros adoradores, são pessoas que querem conhecer a Deus. Intimidade. Ele quer que você seja intimamente ligado. Mas eu não quero que você deixe de pregar, nem fazer a obra de Deus, nem vir para a igreja para ir para a praia, não, viu, irmão? Eu fui porque o Espírito Santo me disse: você vai me adorar antes de pregar. Porque toda fonte que dá e não recebe, seca. Não existe coincidência no reino de Deus. Como é que ele coloca essa pastorada toda aqui? Ele tem algum propósito aqui. Vamos começar a louvar ele. Vamos começar a adorar. Vamos começar a buscar a face dele. Ele vai dizer o que é que ele quer aqui. E aí, daqui a pouco a gente começou a adorar dentro da empresa do irmão. Os funcionários ficaram assombrados, olhando pra gente. Crente é maluco mesmo. E eu sou louco por Jesus. E aí, naquele momento, o pastor que estava do nosso lado começou a chorar. Que é, meu irmão? E ele começou a dizer a tristeza, que ele estava com câncer. E ele estava triste por isso. Porque ele tinha tanto trabalhado para o Senhor, fazendo a obra do Senhor. E agora estava naquele momento ali, e o médico tinha falado com ele, e ele estava sentindo tantas dores. Eu disse: começa por aqui, irmão. Começa por aqui, começa por você. Sabe por que eu estou aqui, vindo da Bahia? Eu não tenho nenhuma ideia. Para você ficar curado. Para ficar curado agora. E ele olhou para mim e eu disse: câncer, você está me ouvindo, seu desgraçado? No nome de Jesus de Nazaré, saia! E não volte mais. E ele disse: eu não estou sentindo dores. Eu disse: você está precisando sentir algo que você nunca sentiu. E receba a porção dobrada do Espírito. Quando meti a mão, ele pulou lá no poder do Espírito Santo. Lá no chão, orando em línguas, e o fogo caiu naquele escritório, e Deus começou a falar, isso na segunda-feira da semana passada, e Deus disse assim: intercedam agora pelo Iraque. E nós dissemos: ó príncipe da Pérsia, ó príncipe do Iraque, ó espíritos e governos satânicos, ó Satanás, está me ouvindo aqui desde o Brasil? Saiam daí, não vai ter guerra, não vai ter nada. Ou você aí, Satã Hussein, seu coração agora está quebrado, o poder do Espírito agora vai sobre você. E na segunda-feira, Satã Hussein já estava convidando a ONU para ir lá. Nós temos autoridade na terra. Se você quer ter, você precisa ter intimidade com ele. E você pode ter intimidade nessa noite de milagres. Essa é uma noite de milagres.
Essa é uma noite de milagres. Essa é uma noite de milagres. Essa é uma noite de milagres. Olha aqui, está me ouvindo aí você lá atrás? É uma noite de milagres. É uma noite de milagres. Ele vai fazer muitos milagres aqui nessa noite. Vai fazer muito milagre nessa noite. Se tiveres tempo, olhe para os lírios que nascem tão lindos nos prados e montes. A vida passa, passa de repente, levando estas horas lindas, levando embora o que for. Se tiveres tempo, olhe o